Daisy, right here. Right here, Daisy. Daisy, over here. Come here, Daisy. Right here. Get Daisy. Daisy, right here. Get it. Get Daisy. Get it. That's a decent size one right there. Alright, Daisy. Over here. Still alive. Get it. Get it. Get it, Daisy. Get it. Good girl, Daisy. Get it. Good girl. Oh,
Come on, come on, come on, come Ela lá, demais, óbvio, você é doido. Eu não tinha falar na boca dela lá. Essa aí pega seu irmão. Essa aí pega seu irmão. Toma uma boca de adianta. Peraí, peraí, vai matar o cachorro. É devagar. Já morreu, cara. Devagar, devagar. O cachorro não vai morrer, não. Peraí, peraí. Pega na boca dela, amor. Peraí, peraí. Peraí. Peraí, peraí, calma. Vai, você tem maior, mulher, você lá ganhou. É, mas eu não Tá na rua, meu amigo. Eu tenho que apertar meu vídeo de novo. Morde. Você tem isso, né? Fica muito. Tá. Come on.
Ah!